Aí eu vou colocar esse maravilhoso hambúrguer de pinhão com tofu. Pelo amor de Deus, que sabor. Oi, querida. Meu nome é Luísa Junqueira. Esse aqui é o maravilhoso canal, tá, querida? Hoje eu vim fazer um hambúrguer diferentoso pra elas. Eu vim fazer um hambúrguer de pinhão. Você já comeu pinhão? Tá na época do pinhão, anda vendendo bastante pinhão por aí. É aquele negócio que sai da pinha. O que é a pinha? É aquele negócio que sai daquela árvore, que eu esqueci o nome agora. Pinheiro! Então, aí sai esse negócio aqui, ó, da pinha. Aí você cozinha 20, 30 minutinhos na pressão. Acho que eu cozinhei por 25 minutos na pressão. Aí você descasca com o maior esforço do universo, que, gente, é difícil descascar isso aqui, ó. Consegui descascar isso aqui de pinhão. Uma hora, duas de serviço, né? Não tão assim, né, com muito afinco, mas é pra descascar isso aqui tanto de que de pinhão, tá, minha senhora? Então, se você for descascar o pinhão aí na sua casa, pede ajuda aí de alguém. Se você só for comer, você só morde assim, ó. É, aí ele abre, tá vendo? Aí ele descascou muito mais fácil. Tragaram uns, mas os outros ficaram bons. Vamos de novo. Aí, ó, morde até a parte de cima. Aí ele sai mais fácil. Você tem que tirar toda a casquinha. E você come a sementinha. E pinhão tem gosto de pinhão. Eu nunca comi pinhão. Vai ter que comer pinhão pra você saber que gosto que é esse. Porque é gosto de pinhão. Não sei descrever. É meio adocicado. Ele é aromático também. Tem um gosto assim de pinhão. E aí eu tava com esse pinhão aí. Eu pensei que eu queria fazer uma receitinha com pinhão. E aí tem um Instagram que eu sigo que chama Veg. Que é um cara que faz umas receitinhas muito legais. E ele fez um hambúrguer de pinhão. Aí eu falei, tá aí, menina. Além de fazer uma receitinha com pinhão, eu ainda vou usar o meu processador. Que eu adquiri recentemente e não usei ainda. Eu não tinha processador antes, então eu não tinha repertório de receitas com processador. Então agora eu vou poder usar o processador. Talvez você vai olhar isso aí e vai falar, minha senhora, eu não tenho nem pinhão, nem processador na minha residência, eu não vou assistir esse vídeo. Claro que vai, gente, isso aqui é entretenimento. Ainda vou fazer uma maionezinha, ainda vou montar um hambúrguer que tem na minha geladeira. Então assim, entretenimento de qualidade aí pra nós. Então vamos. Para começar, tenho aqui pinhão. Eu consegui descascar esse tanto aqui de pinhão. O resto, gente, eu fiquei assim, meu Deus do céu. Já começou a entrar ferpa debaixo da minha unha, entendeu? Aí eu falei, ah, não, tá bom. E eu vou colocar também um tofu defumado que eu tenho aí pra dar uma proteínazinha. Então, gente, aqui no meu processador eu vou colocar o pinhão. Quanto que tem aqui? 2 xícaras. A quantidade que você tiver pachorra de descascar de pinhão. Aí eu vou colocar tofu defumado. Isso aqui é uma preciosidade, que sabor. E aí eu vou colocar pra dar mais textura, pra dar mais suculência e pra dar também o defumadinho gostoso. Vou colocar metade, tanto assim, ó. Tanto assim. Se precisar de mais, depois põe mais. Eu tô economizando, entendeu, gente? Eu quero usar isso aqui pra comer mesmo. Então, coloquei aqui tofu defumado. Dá um joinha no vídeo, querida. Aperta o botãozinho pra mim, porque me ajuda. Faz esse favorzão aí. Vou colocar também esse tanto aqui de cebola. Quero que eu tinha na geladeira, eu acho que vai ser suficiente. Cortei só pra ajudar o processador. Vou pôr também um dente de alho. Aí vou temperar com sal. Páprica defumada, vou colocar bastante. Não é defumada, acho que esse aqui é a doce. Chimichurri da Dona Ana, que eu compro na feira. Maravilhosa. O chimichurri dela é maravilhoso. Vou pôr aqui um gorpinho de azeite. Um gorpinho de pimenta, que nunca fez mal pra ninguém. Mentira, porque fez mal sim, viu, gente? Fez mal pra muita gente, mas vou pôr. Vou dar aqui um chablauzinho de shoyu de coco, porque eu tô me sentindo ousada, gourmetizada. E vou processar. Aí eu vou provar, se precisar de mais coisa, eu ponho mais coisa. Chama o processador processando o negócio. Ó, gente, eu processei até ele chegar numa textura. E ficou numa textura bem boa, ó. Acho que por conta do tofu também. Essa receita é bem diferente da do veg. Ele não coloca tofu. Mas olha que textura bonita. Deixa eu provar pra ver como é que tá isso aqui. Vou dar uma provadinha porque eu nunca fiz nessa receita pra entender. Gente, tá muito bom. Não precisa de mais nada. Nossa, tirei onda, pessoal. Ai, que vai ficar muito bom esse hambúrguer. Olha que perfeição que ficou essa massa, gente. Ficou bem consistentezinha, nossa. Então, antes de grelhar o hambúrguer, formatar e grelhar o hambúrguer, eu vou fazer, picar as coisas que eu vou colocar no hambúrguer. Então, assim, cebola, tomate, picleszinho que eu gosto. Era pra ter uma alface americana, mas não tem. Eu ia preparar uma maionese de azeitona, mas eu achei que esse negócio ficou tão temperadão que eu acho que pode ser que fique muito uma maionese de azeitona. Então eu não sei se eu boto, se eu faço alguma coisa na maionese. Mas eu vou preparar as coisinhas pra pôr no hambúrguer. Aí depois eu tosto o pão, faço o hambúrguer por último, pra ficar bem quentinho, bem gostoso. Então, no meu hambúrguer, eu gosto muito de cebola crua. Eu acho que dá um saborzinho. Ai, me agrada. Não precisa de muito, não. Eu pico bem, bem fininho. Também gosto de um tomatinho. Gosto também bem fininho. Não gosto daquelas fatias largas, não, de tomate. Picles.
Eu adoro picles no hambúrguer. Eu gosto de fazer meu próprio picles, mas dessa vez eu vou colocar esse picles já comprado pronto. Vou tirar aqui as fatias transversais, entendeu? Pra ficar requintado. Daí eu vou pegar uma frigideira, já botar no fogo e vou colocar manteiga. Ai, gente, menos vegana do que já fui outrora, em outro momento. Assim, eu, ultimamente eu ando consumindo manteiga, queijo. É um ciclo, entendeu? A gente vai, fica uma hora mais, tipo assim, putz, consumir menos coisas de origem animal, daqui a pouco eu voltei um pouco e consumir mais coisa de origem animal. Daquele jeitão, entendeu? É porque eu sempre falo aqui no canal, eu gosto muito de culinária vegana, mas eu não sou vegana e eu não tenho muito a intenção de virar, não tô em transição. E aí, passar aqui uma manteiguinha na frigideira pra tostar o pãozinho. Tô aqui com o meu maravilhoso pão de hambúrguer com gergelinho, que eu gosto. Vou abrir e vou pôr aqui pra tostar no fogo mais baixo. Passar nessa manteiguinha aqui pra ficar tostadinho, gostoso. E aí, bem rapidinho, poucos minutinhos, ele já tá douradinho. Isso aqui é importante pra deixar o pão mais selado, pra quando você colocar os molhos, o pão não absorver tanto, entendeu? Ai, gente, tem uma carinha aqui. Vou selar um pouquinho o outro lado. E bem rapidinho, tá pronto. Vou deixar de lado, esfriando. Aí na mesma frigideira, vou colocar um fio de azeite caprichoso. E aqui mesmo, vou pegar um punhado da massa lá que eu fiz de hambúrguer. E vou moldar um hambúrguinho no tamanho que eu considero ideal. Vou dar aqui, acertar as beiradas. E botar aqui pra tostar no fogo médio pra baixo. Gente, confesso que eu estou ansiosa pra ver se isso aqui vai dar certo. Ah, me parece muito bom. Ele dá uma grudada aqui, mas... Vou colocar o queijo. Tô usando aqui um queijo montanhês que eu comprei ontem na feira aqui, pelo amor de Deus. Não sei nem se ele derrete muito esse queijo, não. Vamos torcer. Vou fazer um trucão pra hambúrguer, pra derreter queijo, que é você coloca um pouquinho de água pra fazer um vapor e tampa. E o vaporzinho da água vai ajudar a derreter o queijo. Se inscreve no canal se você ainda não for inscrito. De graça, menina. Se inscreve. Poxa. Vê como é que tá isso aqui. Ah, tá super derretendo o queijo. Ah, já tá bem douradinho embaixo, gente. Vou deixar tampadinho aqui e vou desligar o fogo pra montar o hambúrguer. Então eu já tenho o pão aqui, já deu uma esfriada. Eu vou colocar maionese. Aí eu vou colocar as fatias de cebola crua. Gosto muito disso aqui. Aí eu vou colocar esse maravilhoso hambúrguer de pinhão com tofu e queijo. Não é vegano, mas saboroso. Vou colocar os tomates. Como se não bastasse, vou colocar ketchup em cima desse tomate. Esse ketchup aqui que eu tô usando é orgânico, requintado, diferenciado. Puta que pariu. Gente, coloquei demais. Que absurdo. E agora eu vou pôr picles. Que absurdo. Muito picles. Eu vou fechar esse abuso. Tá pronto este maravilhoso hambúrguer vegetariano de pinhão com tofu. Pelo amor de Deus, que sabor. Gente, olha pra isso. Pelo amor de Deus, tô muito ansiosa pra provar, pra ver como que ficou isso aqui. Dando uma leve desmontada, mas vamos provar. Nossa, muito interessante, muito diferente. Mas muito interessante. O sabor tá incrível. Tá muito gostoso mesmo. Vou ser bem sincera, eu acho que a textura deixou a desejar. Ficou muito cremoso. Eu gostaria que ele ficasse mais firminho. Eu acho que eu acabei batendo muito tempo no processador. Se eu tivesse deixado mais pedaçudinho, mais inteirinho as coisas, teria ficado com a textura melhor. E o veg, ele coloca um pouquinho de farinha de rosca pra dar mais textura. Então talvez isso realmente melhore. Mas tá muito gostoso. Muito gostoso. Parece chocado que vale a pena. O sabor do pinhão quase que não aparece, mas a mistura do pinhão com o tofu defumado ficou muito saboroso. Ficou assim um hambúrguer vegetariano saborosíssimo. Se você quiser colocar um queijo vegetal, fica vegano. Muito gostoso, gente. Muito gostoso. Vegetarianão. Nunca imaginava. Mas realmente ficou muito saboroso. Então faz aí na sua casa. E me passa uma receitinha sua de hambúrguer vegetariano pra testar. E é isso, querida. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. E um beijo, querida!